Olá! Hoje daremos início a um novo ciclo de vídeos e esse ciclo será sobre os vampiros. No canal nós já temos 2 ciclos sobre os vampiros, 12 vídeos sobre os vampiros e agora teremos mais 4 vídeos. Falar sobre os vampiros é falar sobre o sujeito. O mito do vampiro revela o homem que crê, o homem que valoriza, o homem que se emociona, o homem que tem interesse, o homem que se deixa ser tocado pelo mito do vampiro. Me diga quais são os seus mitos e eu te direi quem és. Portanto, falar do vampiro é falar do homem, é falar do sujeito. O mito do vampiro será turbinado a partir do século XVIII. E para isso, ele vai contar com o auxílio de 2 doenças. A tuberculose e a sífilis. A tuberculose e a sífilis irão crescer juntamente com o mito do vampiro. A tuberculose e a sífilis serão entrelaçadas com o mito do vampiro. Como que isso irá ocorrer? Vamos ver. A partir do século XVIII, haverá um crescimento não só do mito do vampiro, mas também da tuberculose. Alimentação precária, saneamento precário, lugares abafados, lugares sempre cheios. Isso tudo iria facilitar e muito a proliferação da tuberculose. Né? E à medida que a tuberculose vai se estendendo, vai se espalhando, o mito do vampiro vai crescendo junto. Como? Pelo imaginário da tuberculose. Mas como? As doenças têm também um imaginário? Sim, toda doença tem a doença biológica, mas a doença também tem uma alma, tem um espírito, a doença também tem uma personalidade. Né? E qual é a personalidade da tuberculose? Qual é o mito que envolve a tuberculose? A tuberculose era uma doença do sujeito meio levado à breca. Né? Era uma doença dos boêmios, do indivíduo que passava a noite acordado, do indivíduo que fazia muito sexo, bebia demais, comia pouco. A tuberculose era uma doença dos poetas, dos românticos, dos passionais, daqueles que não gostavam muito de trabalhar, porque para trabalhar tem que estar acordado durante o dia e não pode dormir tarde. Portanto, a tuberculose era mais do que uma doença dos pulmões, era uma doença do espírito, era uma doença da alma. A tuberculose não afeta somente os pulmões, ela pode afetar muitos outros órgãos, os ossos, a parte urinária, mas isso as pessoas não sabem muito bem sobre isso, né? A não ser os médicos. Né? A preocupação da tuberculose é, a atenção é que ela ataca os pulmões. Né? E a tuberculose é uma doença, de certo modo, uma doença meio assim dos indivíduos que nadam contra a corrente, contra as normas sociais. Né? É um indivíduo meio desobediente, por isso ele será penalizado com a sua doença. É uma doença crônica, incurável na época, né? Na época era uma doença crônica, incurável. A doença que se arrastava durante anos. Né? Portanto, o indivíduo sofria muito. Né? E também a sua família, porque o indivíduo demorava para morrer. Né? Eram muitos anos ali lutando contra essa doença. Então o indivíduo emagrecia, estava sempre com aquele ar
pálido, o que o aproximava bastante dos vampiros, né? O indivíduo, de vez em quando, tinha uma febre, então o rosto ficava avermelhado, né? Parecia que, como o vampiro, tinha sido recém-alimentado do sangue, né? Então era um indivíduo magro, não tinha vampiro gordo, nunca teve vampiro gordo. Os vampiros eram magrinhos, né? Assim como os tuberculosos, né? Então um indivíduo magro, anemiado, enfraquecido. Parecia que a vida estava sendo sugada aos poucos. Os tuberculosos pareciam estar sendo vítimas do vampiro, tá? A sua energia, o seu sangue estava sendo sugado. O tuberculoso em vida já parecia alguém meio morto, alguém que habitava ali o lusco-fusco da vida e da morte. O indivíduo mesmo em vida apresentava-se claramente como se tivesse um compromisso com a morte, né? Aquele indivíduo ia morrer. Estava tudo escrito. Aquele indivíduo parecia ele próprio um morto vivo, assim como os vampiros. E as pessoas temiam os tuberculosos, porque no escarro da tuberculose tinha sangue. Ele podia contaminar outras pessoas, né? Então, um sangue doente, um sangue contagioso. E essa doença, a tuberculose, vinha como um castigo pelo fato do sujeito não ter obedecido às normas sociais. Assim como ocorria com os vampiros, que não haviam obedecido em vida às leis dos homens e também não haviam obedecido às leis divinas. Uma outra doença, a sífilis. A sífilis também era uma doença do sangue, uma doença contraída pelo sexo, uma doença das prostitutas, uma doença dos boêmios, dos errantes da noite. Era uma doença também que não pegava bem o sujeito tê-la, né? Essa é uma doença que era contra, né, o bom nome do sujeito. Também uma doença crônica e incurável na época. É uma doença que ia lentamente corroendo o sujeito. Lentamente, aquele sangue contagioso, aquele sangue doente, ia afetando o sujeito e colocando outras pessoas em risco, né? Colocando outras pessoas em perigo. Então havia um medo muito grande dessa doença, que era uma grande dissimulada. O indivíduo muitas vezes tinha sífilis e não sabia que tinha sífilis. O diagnóstico ia ocorrer de modo tardio. A sífilis era chamada, e ainda é, pelos médicos, de a grande dissimulada, porque ela imita outras doenças no seu aparecimento, confundindo o médico. Então ela pode passar despercebida, é uma doença que pode passar despercebida do médico e às vezes até do próprio paciente, durante, às vezes, décadas. Então ela era tão dissimulada quanto os vampiros. Era uma doença que se passava pelo sangue. Era uma doença que estava relacionada com o sexo, estava relacionada com o mal, estava relacionada com a morte, né? Sifilíticos e tuberculosos, eles vão incrementar o mito do vampiro durante décadas. O Bram Stoker, o criador do Drácula, ele próprio sofria de sífilis. Ele sabia do forte impacto biológico, social e psicológico dessa doença, né? A Susan Sontag, ela dizia o seguinte: toda época tem a sua doença preferida. Toda época tem a sua doença preferida, onde as pessoas projetam as suas mazelas, as suas agressividades, as suas inseguranças, as suas fraquezas, as suas tensões, né? Foi assim com a lepra, com a tuberculose, com a sífilis, com a AIDS, com o câncer,
Com câncer? Sim, com câncer. Como é que na mitologia das doenças, porque as doenças também têm a sua mitologia, na mitologia das doenças, na simbologia das doenças, como é que surge o câncer? O câncer surge porque o doente está angustiado, está ansioso, está deprimido, porque o indivíduo está em sofrimento psíquico. E esse sofrimento psíquico que o indivíduo está atravessando baixa a sua imunidade, destrói a sua imunidade, favorecendo o florescer do câncer. Em suma, o câncer provém de uma fraqueza do sujeito. Porque o sujeito é de um jeito. Se ele não fosse triste, se ele não fosse acabrunhado, se ele não fosse deprimido, ele não teria o câncer, porque a sua imunidade estaria boa. Portanto, quem é culpado é ele próprio, né? Igualmente a sífilis, igualmente a tuberculose, igualmente a AIDS. Então, toda época, segundo a Susan Sontag, toda época tem a sua doença preferida, onde o indivíduo projeta todas as suas mazelas, todos os seus desconfortos existenciais. Tanto a sífilis quanto a tuberculose, numa alquimia simbólica, vão se entrelaçar com o mito do vampiro, alimentado ali pela doença, pelo sangue, pelo sexo, pelo desejo, pelo mal e pela morte. E será essa associação nutrida por esses elementos que turbinará o mito do vampiro, principalmente quando esse mito do vampiro é adotado juntamente com a tuberculose e a sífilis pelo movimento romântico nascente lá no século XVIII. O movimento romântico, ele se encanta com o tuberculoso, com a sífilis. Romances, romances, romances e mais romances teremos sobre sifilíticos e tuberculosos. E vampiros também. Então, o movimento romântico vai trabalhar tudo isso, muito bem trabalhado, no decorrer das décadas, cada vez mais fortalecendo e engrandecendo, né? Trazendo ali nuances, muitas vezes inesperadas, a esse mito tão sedutor que é o mito do vampiro.